Mais de 100 apoiantes de José Sócrates estiveram esta tarde à porta da cadeia de Évora. Uma centena de amigos de Sócrates arrancou esta manhã da Covilhã com destino a Évora. Já chegaram, vieram de todo o distrito de Castelo Branco, estas duas camionetas com cerca de 100 apoiantes de José Sócrates. Fui eu que, no fundo, incitei toda a romaria que houve já aqui na prisão de Évora, trazendo inclusivamente Moncherris, que era uma coisa que os engenheiros de Sócrates tinham em Paris. Eu estou aqui para libertar os engenheiros de Sócrates e, no fundo, para trazer o humor. A senhora vem aqui apoiar, de facto, José Sócrates, é isso? Sim, a apoiar um grande amigo, um grande senhor. Um grande homem. Um grande homem, entregámos-lhe a chave. Sim. E sabemos a certeza que está bem entregue. Grande engenheiro, uma salva de palmas para o engenheiro. Nós vimos mesmo para lhe dar um abraço. Mas a senhora ainda não comeu. Trazemos qualquer coisa. Mas também se calhar não precisa. Para cá, por este hashtag. O senhor tem hashtag, não tem? Não. Não tem hashtag? Não, não. Então, mas arranja um hashtag. Estou-lhe a negar botas, um edredom e um cascola do Benfica. Toda a gente sabe que o engenheiro José Sócrates sempre sofreu de frio, daí ele sempre ter precisado de luvas. Luvas, que é... Ficou aqui mais um registro. O caminho do bem. Liberte-o, Zé! O caminho do bem. Frente ao estabelecimento prisional em Évora, houve quem, em jeito de brincadeira, quisesse animar o ambiente. Sabem qual é o café preferido dos engenheiros José Sócrates? Nespresso. Se quiserem tirar fotografias com isto, 5€. Se quiserem tirar uma fotografia com isto, 5€. Que é para ficar logo com o hashtag. O ambiente aqui está não quente, mas bem escaldante. Je suis o humorista. Sou para liberdade de expressão. Não tentem calar. Alguma escaramuça durante esta manifestação. Eu sou uma pessoa crítica. Não estou. Jihadista ou quê? Mas está-me a chamar jihadista. Tem havido aqui alguma confusão, aqui, junto aqui ao estabelecimento prisional de Évora. Tu és um fascista. Hã? Eu sou um fascista? Oh, você não brinca comigo. Eu sou para a liberdade de expressão. Sou para a liberdade de expressão. Há alguma agitação nesta concentração que está a decorrer junto ao estabelecimento prisional, essencialmente provocadas por um humorista? Olha, tenho uma quadra. Tomei banho no rio Eufrates. Fugi 3 vezes à morte. Depois de libertarem do Freeporte, temos que libertar o engenheiro Sócrates. Está a ver? Por acaso não era assim? Tomei banho no rio Eufrates, fugi 3 vezes à morte. Se querem libertar o Sócrates, temos que esquecer o Freeport, assim é que é. Estão a brincar com os democratas! Vocês são os grandes democratas, olha por isso! Dê cá isso, vocês são os grandes democratas! Pá, isso foi eu que comprei, isso é meu! E com uma troca de empurrões aqui com alguns dos socialistas que marcam presença aqui nesta ação solidária. Os ânimos estiveram exaltados e obrigaram mesmo à intervenção da PSP. Calorosas discussões em torno aqui da presença deste humorista aqui junto ao estabelecimento prisional de Évora, onde decorre esta ação. Agora está uma intervenção policial. O humorista acabou por causar mau humor. A PSP a recolher, de facto, a entrar dentro desta concentração e a levar este indivíduo que se diz ser humorista e que tem vindo a apelar à liberdade de expressão. Ele vai ser agora encaminhado para fora do exterior. Algumas agressões verbais com estas 100 pessoas. Cerca de 100 pessoas estão por aqui espalhadas. Olha, engenheiro! Libertem o Zé! O humorista está agora a ser encaminhado, como se pode aqui ver nas imagens. Sacres! O povo está contigo! Sacres! O povo está contigo! Quero agradecer aos meus fãs que estiveram aqui hoje, que me apoiaram nesta minha missão de trazer o humor aos engenheiros de Sócrates e animar os seus dias de cárcere. Como é natural, os agentes da PSP que me identificaram eram meus fãs e este dia vai ficar nas suas memórias como o dia em que conheceram o humorista. O caminho do bem. O
humorista teve frente ao estabelecimento prisional de Évora para fazer o seu trabalho, para demonstrar que o humor pode estar presente em todos os momentos da nossa vida e deve apoiar, estar. E para apoiar o engenheiro José Sócrates. E todas as formas de expressão são válidas para expressar o nosso apoio ao engenheiro José Sócrates e o repúdio que temos pelas políticas deste país, que no fundo não são políticas de justiça. Agora no final digam só, podem fazer likes, que é uma... E podem fazer likes. Podem fazer likes, agradecemos. Like.